o que que eu quero? O que eu quero encontrar? Eu quero encontrar ações de empresas rentáveis. Simplesmente isso. Rentáveis. Só que não adianta eu ir lá e comprar uma ação de uma empresa rentável, sendo que ela é extremamente endividada. Tem uma dívida muito alta, quando vem um momento de turbulência econômica, ela pode falir. Não. Então tem que ser uma ação rentável de uma empresa, uma ação de uma empresa rentável e pouco endividada. Faz sentido? Só que também tem um outro fator que eu tenho que analisar, que é o fator preço. Por que eu tenho que analisar o fator preço? Poxa, não adianta nada eu investir numa empresa super rentável, por exemplo, Amazon. Uma ação super rentável, uma empresa pouquíssimo endividada, só que, por exemplo, no caso da Amazon, é uma empresa caríssima. Caríssima, com preço alto demais. E tem várias ações, várias empresas gigantescas no Brasil que são extremamente rentáveis, que dão dezenas de bilhões de reais de lucro anualmente, em que eu não investiria. Por quê? Eu tenho que pagar um preço condizente com aquilo. Então não adianta só a empresa. Tanto que tem uma frase que eu gosto de falar muito e que faz total sentido. O que, que frase é essa? Nem toda boa empresa tem uma boa ação. Então não adianta eu analisar só a empresa. Eu tenho que analisar o preço que eu pago. Então qual é o foco quando eu vou investir em ações? Onde que eu foco? Eu foco nos fundamentos do negócio. Eu analiso sem eu olhar se ela é uma ação de crescimento ou se ela é uma ação de dividendos. Eu analiso o quê? O preço, a rentabilidade e o endividamento. Esses critérios que vão determinar em qual ação que eu vou investir. Então, para de te limitar e começa a investir, certo? Porque isso só vai te limitar, não vai te dar lucro no bolso. O que importa é a assimetria que tu encontra ali, certo? É tua análise de como é a empresa e de quanto que está valendo, qual o preço daquela ação. Aí que tu toma a decisão de investir.